Então pessoal, continuando com o vídeo aqui, ó, para quem for instalar o Start Stop, primeira coisa que precisa entender é que ó, a ponta da chave vai precisar ficar no miolo do carro. Essa ponta é importante porque deixa o volante destravado. Segundo ponto, o sensor, para o chaveirinho de sensor, pode ficar preso aqui mesmo no painel. Terceiro ponto, o chicote que vocês vão ligar vem com plug universal, tanto é que ele liga na central e direto no chicote da TR4. O chicote da TR4 tem 5 fios, sendo um azul grosso, que é o 12 volts, tá? O amarelo com o azul com amarelo, com listra amarela, ele é o ACC, tá? O preto com branco fino, que é esse aqui, ele é o ON 1. Aí atrás tem o vermelho, o azul com vermelho, que é o ON 2, ó, azul com vermelho, ON 2. E tem o azul com branco, que ele é um pouquinho mais grosso, que ele é o Start, onde liga a chave botão. Então, ou seja, e tem o preto com o branco fino atrás. Não, na frente aqui, isso, eu já falei sobre ele. Isso. Esses fios são os que ligam no chicote. O preto que sai aqui do chicote da Universal, ele vai direto para uma carcaça. E o fio verde, ele é pro botão, ele é pro a parte do botão lá do freio. Ou seja, tem um plug lá, você corta, ele também é verde lá. E aqui no chicote original também é verde. Então, fazendo essa ligação, pronto, está feita a instalação do Start Stop. E eu vou deixar o esquema elétrico para vocês, que eu fiz detalhadamente. É só seguir as cores. O mais difícil na TR4 é identificar as cores, porque esses fios da TR4 não é padrão, tá? E depois é só ajeitar a caixinha no lugar, pronto, tá feito o Start Stop. O botão é preso aqui, ó, direitinho, fica certinho, e ele cobre a chave. Então, se ele cobre a chave pode permanecer lá. Se um dia você falar assim, ó, deu algum problema no Start Stop, é só desplugar, plugar no conector original do carro aqui, tirar o pinholinho da chave, o pedacinho da chave, e ligar com a chave normal, vai funcionar. Essa é a ideia do Start Stop. Valeu pessoal, que eu possa ter conseguido ajudar os entusiastas, as pessoas que têm o desejo de instalar um Start Stop na TR4. E mais para frente segue a atualização desse Start Stop. Obrigado, um grande abraço.